Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao Canal Nerd Divinas, eu sou a Ra e eu estou trazendo para vocês mais uma resenha de filme aqui no canal. Dessa vez eu vou falar de Esquadrão Suicida, filme que está estreando amanhã aqui no Brasil. E eu já assisti hoje, então eu vou falar um pouquinho do que eu achei dele para vocês, certo? Primeiro, eu preciso dizer que eu fui assistir o filme sem lá grandes expectativas. Por quê? Porque muitas notícias que estão saindo sobre ele não me deixaram feliz, me deixaram tipo, sem vontade nenhuma de ver o filme. Na verdade, se eu não tivesse assistido em cabine de imprensa, eu provavelmente nem teria assistido esse filme no cinema. Então, as coisas que me deixaram chateadas, que me deixaram sem vontade de assistir, foram a questão da sexualização exacerbada da Arlequina e da magia, dos figurinos delas, que foram muito mal trabalhados, os figurinos, tá certo? Outra coisa que me chateou, que não me deixou feliz ver o filme, foi toda aquela mídia do Jared Leto, as coisas malucas que ele fez pra entrar no personagem do Coringa. Que botou totalmente necessário, porque ele não é nem o personagem principal desse filme, gente. Por favor, né? Não sei pra que tanta mídia nele. Eu até deixei de gostar do ator depois disso, depois de saber umas merda que ele fez na vida. Principalmente com fãs da banda dele. E outra coisa foi o fato do diretor do filme ter dito que ele considera o Coringa e a Arlequina um casal apaixonado. Cara, eles vivem num relacionamento abusivo, tenso demais. A Arlequina é uma vítima. E o cara diz que eles são um casal apaixonado, por favor, até o próprio criador da Arlequina já disse que criou ela pra retratar um relacionamento abusivo. Certo? Bizarríssimo. Então, eu tava com muito medo de como as coisas seriam retratadas nesse filme. Principalmente na questão da Arlequina, que é minha anti-heroína barra vilã favorita da DC. Mas, então, vamos lá. O que eu achei desse filme? Ele não é tão ruim quanto eu esperava. Eu realmente achava que fosse uma coisa bem pior. Eu já tava preparada pra ver um dos piores filmes do ano. Ele não é tão ruim, mas também não é nenhuma obra-prima, tá certo? Ele é um filme razoável, bem mediano. Tem muitas falhas de roteiro, muitas falhas... não técnicas, assim, tipo de filmagem, assim, mas falhas de, tipo, de não saber o que se quer com esse filme. Tem hora que ele parece ser um filme de ação, naquele estilo anos 90, meio Die Hard, essas coisas. Tem hora que ele parece ser uma comédia, assim, tipo, Bad Boys, que é até com o próprio Will Smith, né, que tá nesse filme também. E ele não sabe o que é da vida, esse filme. E isso deixa ele muito, ruimzinho. Tanto que, tipo, quando saiu a primeira versão tal do filme, que o estúdio viu, eles mandaram regravar algumas cenas pra botar mais comédia no filme, porque aparentemente o filme estava sério demais e achavam que não fosse agradar. Mesmo o universo cinematográfico da DC, teoricamente, sendo super sério, super dark, né, tal, super realista. Aí eles refilmaram, e essas refilmagens, pra deixar o filme mais engraçado, deixaram o filme meio sem pé nem cabeça, porque as cenas não se conectam tão bem. Tem hora que o filme tá numa pegada assim, não sei o que, bem séria, de repente vem uma comédia que, pô, ficou fora de lugar. Deixou a desejar bastante nesse ponto, sabe? Então, outra coisa chata do filme, além dessas falhas, é o fato que eles têm um elenco incrível de personagens maravilhosos para serem explorados. Porque o Esquadrão Suicida tem muitos personagens que não são famosos, mas que são maravilhosos para se explorar, para contar as histórias. E eles simplesmente deixaram isso no léu, não exploraram os personagens. Por exemplo, depois da Arlequina, minha personagem favorita do Esquadrão é a Katana, e a Katana, tipo, tá lá meio de figuração. Só para dizer que tem outra mulher no time. É capaz até de ser meio que cautista ela. Porque ela realmente não tem uma função na história. Ela deixa muito a desejar. Isso no filme deixa muito a desejar. Porque tem muito personagem que tá ali só pra tá, mas tipo, não tem uma função realmente. Não tem uma profundidade. Na verdade, a maioria dos personagens são bem rasos. Até o Pistoleiro e a Arlequina, que são os que foram mais explicados. Eles, o Rick Flag e a Magia foram os que foram mais explicadinhos. Mas ainda assim, são muito rasos, deixa muito a desejar, sabe? Tipo, faltou muita coisa. O Coringa, sei nem pra que tá nesse filme. Não tinha pra que tá, ele podia estar saindo duas ceninhas de flashback da Harley. E tava de bom tamanho, mas não precisava botar ele como personagem fixo desse filme. Foi desnecessário, tá certo? A única personagem assim, que eu gostei, que achei que ficou boa mesmo, que ficou uma adaptação muito boa da versão dos quadrinhos, foi a Amanda Waller, porque Viola Davis, mais uma vez, novamente, né, deu um show. Que mulher maravilhosa, tipo, ela rouba a cena em todas as cenas que ela aparece. Tipo, não tem para ninguém além dela. Então, tipo, melhor coisa desse filme é Viola Davis. Segunda melhor coisa desse filme, eu diria que é a Margot Robbie, que faz a Arlequina. Porque, assim, ela é uma atriz bem legal, que eu tenho acompanhado, ela tem feito as coisas muito boas.
E eu tava com muito medo dessa Arlequina dela, principalmente por causa das coisas que o diretor tinha dito, do figurino e tudo tal. Mas ela soube trabalhar muito bem com o que ela tinha. Ela fez uma Arlequina muito boa dentro do contexto que ela tinha para trabalhar. Não é uma adaptação maravilhosa da Arlequina, não, não é. Deixou muito a desejar. Mas no contexto que essa Arlequina está inserida, ela funciona e funciona bem. Porque a Margot se esforçou demais. A mulher deu realmente o coração para fazer essa personagem. Que ela merece ganhar o filme solo e ser a produtora e não deixar macho nem enfiar o dedo pra esculachar com a personagem. Porque esse diretor fez tanta merda com essa personagem que não quero nem entrar nos detalhes, tô certo? Que esse, deixa isso pra outro vídeo, que eu vou fazer um vídeo só sobre a Arlequina e a problematização e a problemática de romantizarem o relacionamento dela com o Coringa. Vai ter um vídeo só sobre isso que eu vou descer a lenha. Que vocês se preparem. E isso provavelmente vai ser semana que vem esse vídeo, certo? Mas sim, a Margot foi tipo, muito bem, se saiu muito bem. As coreografias dela como a Arlequina estão lindas. As cenas mais bonitas pra mim do filme são exatamente as cenas da Arlequina, tipo, fazendo as piruetas, dando cacetada na galera. Até a cena que saiu no trailer exclusivo da Arlequina, numa cena dela numa luta no elevador, tipo, maravilhosa essa cena, certo? Eu queria que tivesse mais disso no filme, mais da Arlequina mostrando a que veio. Mas infelizmente não tem. Outro personagem e ator que me agradou bastante foi o Smith como pistoleiro. Ele ficou bem legal, gostei da interpretação dele como Floyd. Ele deu a profundidade que era necessária nesse filme. Mostrou assim, porque a gente teve um contexto do Floyd nesse, diferente de outros personagens. Então eu gostei bastante do que ele mostrou. Eu não gostei da magia. Achei que a cara Devine, eu não sei falar dessa mulher certo, mas. A cara lá, ela deixou muito desejar, a interpretação dela foi sem sal, sem graça, não mostrou que a Kivela tava tipo lá, só ficava parada, ou tremelicando e abria a boca e falava as falas, mas tipo, não deu intensidade, você não gosta da personagem, você não se emociona com a personagem, tipo, ela não passa nada com a personagem, na verdade é essa, ela fica lá só com cara de pastel, do início ao fim, seja ela como a Julie Monroe, que é a versão humana da magia, seja ela como a magia lá que é a entidade que possuía Johnny. Então, outro ator que também fez, não foi nas coisas todas, né? Foi o próprio Jared Leto. Que gente, o Coringa dele é tão chato, mas tão chato. É tão não Coringa, foi o pior Coringa que eu já vi. Sério. O pior Coringa, não tinha nada do Coringa. As coisas que eu gosto do Coringa, que na verdade que são as que a maioria da galera gosta do Coringa. Nos quadrinhos não estavam lá, era um Coringa tipo muito aleatório, que tipo era chefão, tinha capangas, mas tipo, os capangas eram muito normais, ele parecia um mafioso normal que é só meio louquinho. Só que tipo, esse não é o Coringa, minha gente, pelo amor de Deus, tipo, detestei a atuação de Jared Leto. Também não gostei da caracterização dele, essas tatuagens, tipo, muito nada a ver com o Coringa, tipo, eu não vejo o Coringa como alguém que fica 10 horas sentado numa cadeira esperando outra pessoa. Riscar ela, certo? O Coringa, tipo, não se encaixa nesse padrão, nesse detalhe. Então, Coringa de Leto foi uma porcaria. Outra coisa que eu não acho que o Coringa de Leto combine é porque a gente tem um Batman já mais velho, um Batman quarentão, que já, tipo, já pensou em se aposentar e tal, que é o Batman do Ben Affleck. E a gente tem o Coringa de Jared Leto, que apesar de Jared Leto ser um quarentão, ele não tem cara de ser um quarentão, ele tem cara de ser muito mais novo. Então, não casa bem, tipo, um Coringa com cara de novinho, com um Batman já com cara de velho. Tipo, fica meio sem noção, tipo, de ter todo aquele background deles. Não achei legal. Eu queria que o Coringa também tivesse com uma cara de velho, tivesse acompanhando melhor o Batman. Certo? Na verdade, pra mim, meu sonho era que o Coringa deste filme, o Coringa do universo cinematográfico da DC, fosse o Mark Hamill, que é o Coringa das animações, que, tipo, o melhor Coringa pra mim é ele e Heath Ledger, são os melhores, tipo, de longe. E se Mark Hamill tivesse sido Coringa nesse filme, minha gente, tudo bem que a Margot Robbie não poderia ser a Arlequina, né? Ou até poderia, porque Hollywood sempre gosta de botar um cara bem mais velho com uma mina novinha, vai. Mas, gente, Mark Hamill de Coringa seria uma coisa tão linda nesse mundo, ele com o cabelo verde, com sobretudo roxo. Ai, meu Deus do céu. Seria o sonho de raiz realizado. Mas, sim, então, Coringa, não gostei. Os outros atores estão lá, estão de boas, não, ninguém mais se destaca. Grande, tipo. Mas, tipo, não são atuações ruins, só não tem destaque porque realmente os personagens deles não aparecem tanto, não são levados a sério pelo roteiro, na verdade, os personagens. O Rick Flag tá legal, tá de boas, não foi, hein, tipo, oh meu Deus, né, tipo, ai minha Nossa Senhora, né,
tá de boas. Então, o filme é mediano, como eu falei no começo. Não é nenhum, oh, melhor adaptação de quadrinho, melhor filme da DC, não. É um filme que não sabe nem se quer seguir o padrão serião da DC, tipo Dark e tal. Ou se quer ser só uma comédiazinha inspirada em super-heróis. Super-vilões, no caso. Então, tipo, ele deixa realmente desejar nesse ponto. Mas se você quer assistir um filme que seja tiro, porrada e bomba, ele é perfeito nesse sentido, porque tipo, basicamente é só o que tem. Tiro, porrada e bomba. O roteiro também é bem marromeno, tá certo? Bem fraquinho. Mas se você se preocupa, você é aquela pessoa que não consegue assistir um filme sem abstrair das falhas de roteiro, das piadinhas machistas, das piadinhas preconceituosas, você provavelmente não vai gostar desse filme, tá certo? Se fosse pra dar uma nota, que é uma coisa que eu não gosto muito de fazer, mas se fosse pra dar uma nota pra esse filme, eu daria um 7, assim, sendo muito amiga, muito bondosa. Porque é um filme, né, que nem vai nem vem, tá aí só pra tá. É tipo uma coisa que em outras épocas acabaria em sessão da tarde. Verdade é essa. Certo? É uma coisa bem sessão da tarde, esse filme. Bem. Grandes empolgações, você vai rir? Vai. Mas também não vai ser, meu Deus do céu, melhor filme da DC, melhor adaptação, finalmente, não sei o que. Não. Outra coisa ruim também é que tipo, eles tinham várias histórias legais do Esquadrão Suicida que eles podiam ter usado pra fazer o roteiro. Por exemplo, o do Assalto à Arkham, que é quando o Esquadrão invade o Arkham Asylum e tal, que é ótimo, tem tipo até uma animação maravilhosa dessa história. Que eles podiam ter usado. Não usaram, preferiram criar uma história nova que, tipo, não tem lá nem muito pé nem muita cabeça, tá certo? É muito nhenhenhen. Tá ali só pra tá, mas não faz graça não, e nem faz falta no universo DC, verdade seja dita. Então seria muito melhor se eles tivessem pego uma história já que existe no universo DC e tal, que pudesse ser melhor trabalhada. Eu até espero que se tiver um segundo filme do Esquadrão, eles usem o Assalto na Arkham, ou algo do gênero, algo que, tipo, existe nos quadrinhos como base. Porque ficaria bem melhor. Outra coisa que não é legal nesse filme é o 3D. O 3D, tipo, não faz a menor diferença, sério. Vai assistir em 2D mesmo, que você vai economizar bem uns R$ 10 aí nessa brincadeira. Que é muito melhor assim em 2D, porque, tipo, o 3D e o IMAX não fazem diferença. Ainda deixa o filme um pouco mais escuro do que necessário, tá certo? Em algumas cenas. Então, economize seu dinheirinho e vá assistir em 2D, que é muito melhor. Aí você pega esse dinheiro que sobrou do 3D e compra sua pipoquinha. Já economiza, tá certo? E vai ser mais feliz. Ou então vai até comer uma pizza depois do filme, na verdade, que é sempre bom comer depois de filme. Antes, depois, até durante. Eu sou a favor de comer a qualquer momento. Mas assim, é um filme. Ah, ao menos. Se você quiser se divertir com coisa sem grandes auês, é o filme. Se você tá esperando alguma coisa, meu Deus do céu, definitiva no universo DC, não sei o quê. Né? Tire seu pangaré da chuva, porque não vai rolar. Melhor esperar a Liga da Justiça mesmo. Ou no caso a Mulher Maravilha, né? Que vai chegar aí detonando todo mundo, chutando a bunda de todo mundo, que é linda, maravilhosa, Diana. Mas é isso. Isso foi o que eu achei de Esquadrão Suicida. Se você assistiu o filme, diz aí nos comentários o que você achou também, que eu adoraria ver opiniões diferentes. Pra ver, tipo, vai que tem alguma coisa que, tipo, muito legal que eu perdi e tal. E deixei de ver. Ou pra discutir mesmo, eu gosto de discutir sobre filmes desde que a gente seja civilizado e não role xingamentos, tá certo, galerinha? Vamos ser educados. Outra coisa, amanhã também vai ter vídeo sobre Esquadrão Suicida, só que dessa vez vai ser a maquiagem inspirada na Arlequina. Eu vou fazer uma maquiagem dia a dia, inspirada na Arlequina nesse filme. Só que vai ser uma maquiagem usável pra sair no dia a dia, tá? Não vai ser nada muito loucão, não, certo? Isso é uma coisa bem mais simples, só duas cores também, bem de boas. Comenta aí o que você achou. Vídeo. Não esquece de curtir o vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, por favor. Se puder compartilhar o vídeo para seus amiguinhos verem também, Raiz agradece bastante. E por hoje é só. Ah, lembrando que eu tô fazendo Veda esse mês, então todo dia tem vídeo aqui no canal, então fica de olho que todo dia sempre tem coisa nova. E por hoje é só, galera. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.